Ei, lembra de Crepúsculo? Pois é, eu também não. Mas eu acho engraçado como a famosa série de vampiros brilhantes pegou um ódio danado lá pra época de 2009, quando o filme saiu. A internet era bem diferente, então aquela mentalidade de coisa de menino contra coisa de menina ainda vinha das escolas e tudo mais, sabe? Meninas assistem o vampiro brilhar no sol, meninos assistem o ninja besta levar dedo na bunda. Provavelmente essa menina e esse menino são namorados hoje em dia. Vai lá perguntar pro seu parceiro o que ele gostava lá em 2009 e volta aqui depois, quero só ver. Mas, pra ser honesto com vocês, nunca me dei ao trabalho de assistir Crepúsculo por completo, porque o filme nunca me chamou a atenção e eu claramente não era o público-alvo. Tudo que eu sei de Crepúsculo eu sei através de outras pessoas. Logo, vampiros brilham, tem uma escola envolvida no processo, aparentemente teve uma guerra em um dos filmes que decepcionou uma boa galera, e até mesmo esse par de sapatos tem uma expressão mais viva que a tal da Bela. Atchim. Você está gripado? Não, não. É outra coisa. O que é, então? Alergia. Alergia o quê? A vagina. Tá, mas então, quando eu fui fazer o vídeo de Soul of Darkness há uns 50 anos atrás, eu lembro que eu abri um tal de Vampire Romance por uns 3 minutos lá na coletânea da Gameloft. E, bem, tá aqui o resumo do jogo do meu eu do passado. It's fucking shit! Mas isso era o meu eu do passado. Eu sou um cara mais crítico hoje em dia, mais adulto, mais bonito e robusto, e acho absolutamente válido fazermos uma análise de um jogo de romance pra celulares Javas no lugar de Metroid e Mega Man Zero, não é não? Então, vamos abrir aqui o danado e ver como que é o jogo. O jogo crashou. It's fucking shit! Enfim, o jogo começa, escolhemos se queremos som ou não, e damos início à partida, começando com uma triste cena de uma moça caída no chão. Felizmente, pra vocês, os games dessa coletânea têm tradução pra português, então se preparem pra diálogos de altíssima qualidade. Um pouco depois, chegamos até a escola e ganhamos o objetivo de falar com a nossa amiga. Beleza? Direto ao ponto. Tá preula, que porra foi essa? Enfim, tomamos o controle da personagem, que se movimenta num plano livre como se fosse um Zelda da vida, sabe? Podemos andar e correr, ou fazer a conga se você preferir, além de verificar nosso celularzinho a qualquer momento. Algo que acaba sendo um dos componentes cruciais da gameplay desse jogo, que, sinceramente, não é de todo mal. Você pode fazer amizades, acompanhar e comentar em postagens, e até mesmo escrever coisas no seu próprio perfil. Deixe vocês imaginarem qual foi a minha primeira mensagem. Claro, é tudo super simples e também vindo de uma época onde o Orkut ainda era grande rede social aqui no Brasil. Então não espera briga sobre a dificuldade de Elden Ring entre uma postagem e outra. Mas, ainda assim, é legal acompanhar o que o pessoal posta. Você recebe seus objetivos por mensagens privadas e toda hora vai estar abrindo pra ler o perfil dessa galera. Dá até mesmo pra responder algumas mensagens deles de maneiras hilárias. Você me empresta seu caderno de matemática? Não! Querida Emma, desculpe por deixar você tão rápido. Eu não posso falar mais sobre isso agora. Espero que você me entenda. Beleza. Sério, eu me diverti demais respondendo a galera. Isso não tem nenhum efeito no gameplay, tá? Mas é engraçado ainda assim. Outra coisa divertida é ver as comunidades que os seus amigos estão participando. Por exemplo, o Henry, que é o tal do vampiro, né? Eu gosto de beijar na chuva. Não tenho medo de escuro. Faço tudo por amor. Tá. Aí a gente muda de perfil. Viciados em internet, lobisomens são o bicho. Pá! De novo, até onde eu percebi, nada disso importa muito no gameplay, mas ajuda a dar um charminho pra coisa toda, já que é bem simples, mesmo com tudo isso incluído. Basicamente, tudo que você vai fazer é andar até um lugar, conversar com uma pessoa, ir pra outro lugar, apertar o botão de contexto pra algo acontecer, como tirar uma foto, e por aí vai. Temos alguns momentos de combate aqui a colar, onde o personagem que você tá controlando pode combar uns inimigos no ar com a colisão mais absurda que eu já vi. Mas você nunca tá correndo perigo nesses momentos, porque eu pelo menos nunca morri, tá? Pode fuzilar o botão de ataque sem dó, que tudo se resolve. Às vezes, também tem umas sessões de perseguição, onde podemos rolar de alguns projéteis ou coisa do tipo. De novo, bem de boa, mas já podemos adicionar Vampire Romance ao gênero Souls-like quando ele for relançado na Steam. Outra mecânica importante que eu não citei até agora são as conversações com os personagens. A cada tanto tempo, somos apresentados uma espécie de tela de conversação, onde a bonitona aqui precisa encher essa barrinha pra nada, na real. Teoricamente, você ganha um troféu aqui a colar, quando é bem sucedido nisso, mas se você tá preocupado em coletar troféu de Vampire Romance em 2022, eu seriamente acho que você deveria procurar ajuda, viu? Durante essas conversas, podemos responder de maneira amigável, neutra ou sarcástica, e dependendo da opção, ganhamos mais ou menos progresso na barrinha lá em cima. Parece fácil, eu não vou mentir, mas as opções, sinceramente, não fazem sentido nenhum.
Às vezes, a opção mais óbvia que um ser humano normal falaria vai te dar o pior resultado, e às vezes, ser uma babaca arrogante vai deixar a pessoa interessada em você. Eu não recomendaria usar esse jogo nas suas tentativas de conquistar seu donzelo por aí, viu? A realidade é que isso não passa de uma ilusão de escolha mesmo, já que tirar nota alta ou baixa sempre moveu a história adiante pra mim. E é graças a isso que eu aproveitei a oportunidade de ouro que eles dão nesse sistema pra zoar mais ainda. Algumas vezes você pode digitar uma palavra quando solicitado, normalmente pra concluir uma conversa. É bizarro porque algumas vezes eu não faço ideia do que eles querem que eu responda, tá ligado? Por exemplo, lá pela metade do jogo, nos encontramos na mansão da vilã e ela nos indaga sobre o que a gente tá fazendo lá numa sala onde ela guarda os dinheiro dela lá. Aí aparece o seguinte: você deveria se arriscar mais às vezes. E eu tenho que responder: sua casa me lembra um... Um o que, caralho? O que você colocaria aqui? Eu fui educada e botei que a casa dela me lembra um túmulo. Algo que ela claramente não entendeu. Mas tem outras vezes que deu certo. Como aqui com a fantasma, quando eu respondi que, pra uma fantasma, ela parecia bem normal. E ela respondeu: você também. Obrigado, eu acho. E eu falo na real. É o diálogo desse jogo que salva ele de ser apenas um bootleg de Crepúsculo. Eu sou obrigado a mostrar pra vocês alguns exemplos. Sério, nada que eu conte pra vocês por conta própria é tão engraçado quanto o diálogo do próprio jogo. Olha, um casalzinho e a moça tá rindo. Uau, ele é tão engraçado. Carai, que será que ele falou de tão engraçado? Uma que me pegou de surpresa foi essa daqui. Você já teve um sonho que parecia de verdade? Claro! Lembra do meu sonho com o porco assassino? Mano, o canal deu círculos. É isso, boys, tem referência à porca do DBD num jogo de 2009. Pode fechar o boteco já. Mas nenhum diálogo pra mim, nenhum, tá? De jogo nenhum que eu joguei até hoje, ganha da conversa que eu vou mostrar pra vocês agora. Contemplem o ápice da escrita moderna. Eu não sei como me meti nisso tudo. Sinto muito que você esteja nessa, mas eu preciso te contar uma coisa. Sua impressão sobre mim está certa. Eu sou um vampiro. Fala alguma coisa. Eu nunca vi um vampiro antes. Você é um vampiro? Que legal! Joinha! Eu não tanco, velho. E a pior parte é que o moleque que é pra ser o vampiro bonito desse jogo parece a porra do Nicolas Cage, velho, que é pior ainda. Os diálogos desse jogo me fizeram rir mais do que muito filme recente de comédia. E eu não consigo recomendar Vampire Romance o bastante se você quiser cascar o bico com coisas anos 2010. Ainda mais se você tiver com aquela nostalgiazinha daquela época da internet mais simples, onde a maior preocupação do mundo da galera mais jovem era xingar o Justin Bieber da internet. Como alguém que nunca assistiu Crepúsculo, eu sinto que depois de zerar esse jogo, e eu zerei, tá? É sério, o ex da menina era um lobisomem e eu optei por virar uma vampira no final. Mas, enfim, eu sinto que eu assisti o filme de tabela, mas de uma maneira 5 vezes mais engraçada. O game é curto o suficiente pra não incomodar ninguém, é de graça, tem gráficos até que bonitinhos, tá numa coletânea cheia de joguinhos daquela época, tem um mago que fala Berebecan Catabamba Kikera! E pra finalizar, eu tive que ler Você sugou demais, e eu não tenho mais idade pra ler isso sem pensar bobagem. Então, tá aí, Vampire Romance, trama melhor que DMC5 e ao menos o Nicolas Cage não brilha no sol. E lembre-se, sempre dá pra jogar Fashion Icon no lugar de Vampire Romance se o jogo não te agradar. It's fucking shit!